Maria Dulce, que a paz do Senhor esteja com você. Amém. Seja bem-vinda, Maria Dulce. De onde você fala? De São Bento. São Bento. É São Bento do Sul, da onde? São Bento, Sapucaí. Ah, estado de São Paulo, tá certo, Maria Dulce. E como que você me acompanha? Pelo aplicativo. Tá certo. Olha aí, gente, muita gente baixando. E cada vez mais você pode baixar. Diga lá, minha filha. Eu gostaria de pedir oração pro meu filho, Carlos Leandro. Tá, Carlos Leandro. Por quê? Por alguma razão em particular? É, ele mexe com droga. Oh, Senhor das Santas Chagas. Há quanto tempo, filha? Ah, desde os 14 anos, ele está com 28 anos. Valei-me, Deus. Uma vida jogada fora nas drogas. E ele mora onde, filha? Ele mora comigo. E não tem acerto de um internamento, não tem? Já foi internado, padre. Pelo jeito você sofre muito, porque tua voz já embargou. Eu sofro com ele faz muito tempo. Sofri com meu marido 8 anos com câncer. Ah. E agora é com ele. Ele já teve preso 3 vezes. Que tipo de droga que ele usa, filha? Ele usa maconha, crack, tudo. É, tua cruz não é fácil. 8 anos cuidando do marido com câncer e agora teu filho. Ele trabalha? Ele não trabalha, tem 3 filhos, eu que tenho que ajudar os filhos dele. 3 filhos ele tem? 3 filhos que ele tem. E como que ele mantém o vício? Eu não sei, padre, não sei. E ele tem um coração, que é uma beleza, ele tem um coração, o que ele pode fazer para os outros ele faz. Mas pegou as mal companhia. Saiu de casa ontem, até agora ele não retornou, não fala onde que está. Ô, Jesus, imagina o coração dessa mãe. Imagina. Eu estou sofrendo demais com ele. Maria Dulce, eu vou levar no altar do Senhor. Eu acolho a sua partilha, a sua dor, seu sofrimento, colocando por intercessão de Nossa Senhora. Maria Dulce, que Deus te abençoe e te faça cada vez mais forte.